Valeu, rapaziada, que tá chegando agora. Pra quem não sabe, meu nome é Xandão, sou fruto de uma vontade divina e último herói. Então, por isso que eu falo sobre trilhar um caminho de campeão, vocês encontrarem o caminho de campeão de vocês. É isso, é buscar o autodesenvolvimento, é ser uma pessoa melhor cada dia que passa, entendeu? Focar em coisas que realmente fazem a diferença, pra melhor, entende? A gente passa um período desanimado, a gente não tem... A gente perde a pegada, assim, do negócio, o ânimo de fazer. Mas... sempre tive na minha cabeça que são nesses dias que eu tenho que dar o meu melhor, porque é daí que vem aprendizado. Treinar, fazer o que você tem que fazer durante o seu dia só quando você tem vontade é fácil. São nos dias que você não tem vontade que você aprende mais. Deixa o seu Fábio.